Prólogo. A palavra antes do desejo. Aos lumes da fome e da sangria, o escritor toma pelas mãos o impulso de, como toda paixão, termos na dor de sua falência uma coisa inédita, como se fosse uma invenção particular, como se meu ex tivesse rompido com a história da humanidade. Aos amores que dormiram seus sonhos e expectativas comigo, saibam, ao vosso lado, essa criatura meio fêmea, meio macho só pôde escrever os dias e as noites como se fossem inéditas. Ao contentar-me de rasuras, pois sem publicações e, por conseguinte, desconhecido das maravilhas do sucesso, assisti tornar-me maldito com o passar dos anos, como aqueles pobres e vadios literatos, que li durante meus primeiros 20 anos de vida. Nenhuma fortuna aos amantes devassos. A monogamia não pagou minhas contas, não comprou uma casa e nem sequer um carro. Não vingou uma morada antes de 1 ano e 6 meses apaixonado. A monogamia não me poupou dos vícios. Mas o meu sexo de esposo ou esposa, qualquer um tão apaixonado, me devolveu as maravilhas e os absurdos dessa invenção. Não é mera autoestima, porque às vaidades eu sequer pertenço. Mas os amores antes jurados saíram detestando o meu amor, com vinganças de me quererem de volta às suas luas de mel. Esposos e esposas, eu sei lhes fazerem amados, e amados mais do que a mim. Amar aos beijos tantos e outras vezes sem tocar-lhes, pois é mais reconfortante sermos passíveis a lutarmos contra tudo que não nos quer amados, em pedaços do corpo, sem excesso ou traquejos, enchendo as mãos, a boca e todos os buracos do corpo, que, entregues à intimidade do amante, desmancham-se e dormem tranquilos, capazes ainda de amar depois de terminados. Se amar é a língua muscular das perdições e coisas inacabadas, não perdemos e não esquecemos. Eu escrevo como se reinventasse o fogo com um fósforo velho, e pela primeira vez sinto vontade de escrever para não me sentir indiferente. Isso porque não estou desesperado ou coisa parecida, mas bastante intrigado pela forma como desejamos refazer as coisas para apostar nas diferenças. E, inevitavelmente, tornamo-nos singulares e, ao mesmo tempo, pouco originais. Ao erotismo, à excitação, ao corpo e ao vício pelo reboot do clichê, mas com um pouco de vergonha na cara e menos fé. Sinto a morte da minha juventude ceder à alvorada de sua maturidade. O luto passa. Preciso terminar o que comecei com um fim. É hora de sermos inéditos. Corpo espasma. Como muitos, ou alguns. Foram muitos, não me recordo de quantos. Nas linhas que amarrei um touro. E tu, quase morto, não morres satisfeito, pois queria alimentar-se de toda a minha gordura. Mas eu só dou a boca. Pensava, matar-ei a fome com tua generosidade. E enganou-se, amado. Esta bondade que vês é uma mentira. Eu protejo o corpo, a rubrica e dou somente a face, a boca. Dê-me um tapa, diz o touro que você deixou para morrer assim, tão devagar. Prejuízos são o fardo desse amor e tua austeridade tão sagrada. Eu tenho apetência maligna por poemas sujos. Ir-se à perdição. En te masturbant é comigo que fala. En te masturbant deve ser o seu corpo.
ou ainda aquilo que sabes oferecer com a própria ausência. J'ai seulement réussi à te postillon de masturbant. Toque uma punheta canhota. Adeus, adeus, adeus. Sob a aparição, face da nudez, meu rosto, teu sexo, água e trigo. Estava mais perto do homem ou da tua fome? Como pele de uma fera, és tu? Até mim te elevas, sombra da violência. Bichos e criaturas de poetas não me assustam. Diante da fantasia, homem-lobo, já não somos os mesmos. Como pele de uma fera, soubesses tu o que em delírio me revelou. Enquanto me comia, dizia: busco feras maiores do que eu. E falou: virá lamber o veneno. Há de ver o sol duro enrubescer o pávido oceano. Fogo, sangue e ervas. Meus poemas inéditos. Que não te mirem, mas que te busquem. Não te fies nas aparências, pois ouço e te sigo. Tu, indo na noite em que como fera foste feito. Corre desta fera, aos delírios e paixões, e a um poeta há sempre de lembrar-se. Paisagens, espumas e poemas inéditos. Já ninguém há de deter-lhe o passo. Verão, tu me chegas aos sóis tantos, em chamas a placenta azul. Se queres alguém para o altar de sua Vênus, que seja outro. O meu fascínio tem sido o metal, e não o vício. Que metais faltam, mas sobram a placenta azul. Te ofereço qualquer uma das criaturas para tomar-lhe as fortunas. De cinemas melancólicos a vis literaturas. Eu não serei amado. O perfume que me traz o verão é uma lufada de fogos. E não quero vício senão pelas mentiras da vaidade. Sonhos e melodias com um suspiro. Era tremendo, e tremia com os olhos cheios de vontade. Ébria poesia me toma a boca o gosto de Madre Silva. Verão, não me deixes breve a fruta de suas lascívias. À placenta azul rendem-se os vícios e as mitologias. Que suspiro! Eram cheias, eram virgens. Sóis tantos, tenham piedade de mim. Se tuas espadas cortam o sonho, deixe-me seus metais. Quero curar-me da febre dessas metalurgias. Ai de mim! Petricor no pescoço, o rosto do verão sorri. A brisa gemeu. Chuva de planetas e luas caíram como um beijo. Diálogo. Pôr do sol em ruína. Templo abandonado, vazio, com as cadeiras comidas por traças. Luz de fim de tarde vazando pelo telhado quebradiço. Duas criaturas ocupam um espaço terreno, uma delas sentada na plateia. A outra foi lenta a cair suada no chão do palco. Diálogo. O outro põe-se de pé, nu até a cintura, segurando uma câmera como se fosse uma arma. Zoom lento nos dedos que, caídos no tablado, tremem como os lábios. Estão à véspera de seu primeiro ósculo. A convite dos humores da primavera, casados à véspera do verão, tiveram cupidos e voaram, crescidos aos ares da abóbada descoberta, a imensa lua contra o imenso azul do dia. Boca e céu, bocal, abertos.
porta de saída entreaberta, presa na lentidão e incerteza, rangendo a pequenez da passagem. É rápido espiar a fresta fechar. Volta a lente. É possível ver de perto sem precisamente vermos o que há na intimidade e nos humores daquelas criaturas? Quando o oceano chutou as portas velhas do anfiteatro, com uma língua feroz, lavando escadas abaixo, só uma das criaturas se manteve firme. Tinha dinheiro naquelas águas, flutuando como flores murchas. Folhas de papel desmanchavam-se com frágil resistência. Notas de dinheiro passando como cartas, que suas criaturas não deram importância, embora quisessem tomá-las. Estavam entregues à vertigem e ao quadro de quem as observava. Art must be beautiful. Artists must be beautiful. Câmera lenta atenta-se à textura de cada vértebra, rasgando a pele na coluna. A outra criatura foi engolida, e num corte seco para dentro do escuro, uma imensa concha abria-se. Ao fitar das águas, que esparramou-se para fora do tablado, a calma. Mar, mar. Subitamente substituído pelo ronco da madeira e suas dobradiças. Uma língua imensa tirou uma pérola de dentro daquela concha. Tinha sangue, suor e esperma. Tinha meu amor, empurrado pelas horas. E erva queimada naqueles lábios de uva. Flores em sua cintura queimadas com o fogo de cada um dos olhares. Tapado das fogueiras de Savonarola. A imagem tua devolve a comoção, de olhos espiados com fogo. Quadro aberto, luz quente baixa até a nudez. E mais perto, descendo pelas escadas encharcadas, quebrando o reflexo com os pés, tocando os úmidos cacos de poças d'água. Nem tudo é tão bonito quanto ver uma pérola brilhar dos braços de uma onda para dentro do seu olhar. Orbes escuros e brilhantes, tamarindos e jabuticabas, tinham sal e brilhavam como cristais. O olhar esparramando por toda a parte, e em torno dele eu girava, com a boca cheia d'água. Ó, pérola negra, seu perfume aos ares de lembranças e sentimentos, vítimas do frescor da tua pele, do tempo e da beleza, me dão sede. Dão sede junto às águas do teu corpo, virgem do meu amor. Vou me entregar a ti, pérola da minha vida. Criatura ante criatura. Será que fui eu o culpado de trazer a sede, puxando a água para a garganta dentro do estante? Água tamanha lavou as criaturas. E da vista geral do mezanino das ruínas de Dionísio, um mergulho. A água calma, se espalha e infiltra-se com o peito do pé, tocando o restolho d'água. Tinha areia, sal e pequenas conchas. Havia até pequenos ciris, escondendo-se por debaixo da arquibancada. E aquela língua não sumiu, apenas se deitou. Foi atrás de sossego. Uma delas tinha muita sede e arrastou-se pelos pés da outra criatura, subindo pelas pernas. Criatura ante criatura. Diálogo, beijo, hora violeta, última luz. E quando chegou a primeira estrela no céu, seus cupidos dormiam flutuando ao redor do ar. Deixaram cair pequenas folhas douradas em seus rostos. Ao primeiríssimo plano, o sol roubado pela noite escondia-se dentro de suas bocas. Uma delas, ao contorno do gesto da palavra, proferiu: tudo junto e ao mesmo tempo nenhum de nós. A questão é muito simples. Estou inclinado a ti e aceitarei sua última palavra como gesto de confiança. E se eu tiver que me desculpar por ela, não deve ser certo o meu palpite. De galanteria, motivado pela compaixão e contemplação do seu terno sorriso. Desejo, eu, vou fingir meus sonhos sentidos à sua cama, ao seu abraço, à sua companhia e à bela juventude, de nos devolver o amor, muito mais bonito que nós. Fade out.
Quando aparecer a lua cheia, te darei desenhos com urucum a versos no barro, e frutas para tomar-te com mais fome. Sou o maracujá, a palma, a medusa e a bananeira. Sob os olhos de Anu, cabocla é meia-noite, antes de me rogar uma praga. Todos os signos maiores, tanto mais grandes, ou como eu, amor, como você come, na qualidade de, com caráter de, na posição de. Palavra, rabisco e palavra. É a minha linguagem. Sangue, esperma, lágrimas. São as linhas dos meus pelos. São as pornografias remotas que acontecem na mensagem e dizem que sou um poeta mediano, mas um excelente concubino. É uma tal aleluia. Aleluia, amor, aleluia. E pela sua natureza me é interdito que seu beijo deixe para mim seus poemas inéditos. Pois me roubastes as mãos, as lascívias e os louros da minha fortuna. Vício escreve em teu nome. Signo, símbolo, nome próprio e comum. Código, seu número de telefone e por derradeiro, quale signo vermelho. Hoje meu pai telefonou e me disse: Meu filho, você não tem ganhado nada, não tem recebido nada. Não dá para viver sem ser lembrado. Escreveu ele numa carne crua, a voz dos seus berros. Tenho vivido numa casa de letras e janelas de metáforas. A mesa é pouca, o pão é ingrato, e meu sustento é uma língua que contorce. E essa terra estrangeira não me quer paga, não quer meus rabiscos nem pintados de Zarif ou Basquiat. E a carne crua, já pútrida, fede e não é vingada. Eu, na miséria, peço que minha mãe ore e me traga a sorte de suas santas adormecidas. Mas hoje meu namorado não me quer triste. Você já pensou em trocar de carreira? Perguntou ele. O Deus que eu rabisquei com o dedo, eu erro com vontade, respondi. Esmalte, carvão e lápis. Deus ou máquina se repetem porque precisam. Eu me repito porque I'm good Hamlet, feito com pressa e fúria, escrevendo notas de smartphone. Deus eu rabisquei com o dedo, tateando as paredes do próprio labirinto, mas a forma é um vício que teme a mudança. Quero a língua, mas não o hálito. Quero o traço, mas não a mão. Então eu desenho, do símbolo para a carne, blasfêmia e gesto, e cada risco é uma sentença. Não sou o vosso espólio, sou o vosso fim. E o corpo, meu amado, não um corpo comum, mas nosso corpo, peludo e mestiço, e toda a sua gordura e seus vestígios, ele não pode ser pago, porque não é como os hinos e nem como as santas adormecidas da história. Buceta metálica, like skin of beast, e todas as vadias ciscadas da história. Deus é poeta, eu rapsodo, expulso da cidade, com a mão suja, a boca torta e a bunda sentada em destroços, e escrevo assim, rindo com dentes torcidos e coxas à mostra. Deus me olha nos olhos. Se não puder ser comido, falado com a boca suja, dividido no cio ou no cansaço, então que não sirva para nada. Zomba e continua, com o suor febril e a fome, onde o fracasso em se dobrar ao mundo vira diocese de sua glória. Aleluia, aleluia. Sujeito, verbo e predicado. O mundo como sentença. A cabeça de Hamlet, os quadris de Salomé. Deus é um PNG delirante, colado às vísceras de minha linguagem. E isso dói. Mas o meu amado não me quer triste. Tu és artista, e o que fazes, ainda que ninguém compre, é tudo para mim. Deus, dê-me o dom de ser querida. Me dê esse dom, ou eu roubo de ti. Me dê esse dom que você deu aos facínoras, aos cruéis com um sorriso de vitrine. Eu prometo ser bondosa, prometo ser boa comigo e prometo ser boa para os que não nasceram célebres e nem bonitas, e não são medíocres. E prometo deixar o resto para os ingratos, para que saibam que não sou boa, mas não sou medíocre. Eis um exercício para o imaginário, amado. Um parágrafo que reflita essa incapacidade e, ao mesmo tempo, trabalho. Que eu não morra de fome, realize meus sonhos, guarde minhas cartas de amor. Que essa poesia sirva na boca como os peitos de meu amado, e não somente palavra. Que eu não mate Deus, mas saiba reescrever os códigos que ele impregnou neste mundo. Assinado ali entre o ímpeto da destruição e da coragem. Sua caligrafia cósmica, esse alfabeto adulterado com tinta de culpa. Que se quebre o mito de sua forma eterna. A vida fede e trepa mal. Não sois qualquer uma de suas ovelhas.
putas com nomes de príncipe, mas que me leia como um poema inédito, a carne viva, a palavra suja e o desejo ardente. O verbo devora, o sujeito morre, João Batista assina seu nome em meus quadris, predicado apodrece no canto de sua boca, bom, mas sem ser visto, e isso é a pedra. Se for mármore, eu verto em carvão e escrevo o meu nome. A resposta ou a verdade, tanto faz a metafísica ferida dos filósofos, lasciva e iluminada. Deus, eu rabisquei com um dedo, meu amado. Condolências a Deus. Não vou ser eterno, mas vou ser real. E isso arde, e isso basta. O meu amado não me quer triste. Ele nunca disse falido, mas eu escutei e mesmo assim fiquei, porque às vezes o amor também é isso, a mentira que protege o verdadeiro, com a leveza de quem disfarça um tropeço. Poema inédito. Recordou aí quadro primeiro que eu falei, que é o que eu. Por favor, leia devagar, para que eu fique junto dos seus sentidos, como se pudesse colocar tudo em palavras. Baixei-me inteiramente sobre elas. De fato, nesse momento, Vênus tornou meu amor, e não recuso. As partes de mim que inflamam, mas surgem como sementes, devem nos curar das pestes venéreas que outrora foram paixões. O que amas está mais perto das piscinas do miocárdio. Quantos foram, ou ainda no futuro, se ainda seremos, amado, tudo é fatal. Infesta o amor nos comeu o juízo e nos deixou aos prejuízos, com as papoulas em chamas e os corações imensos. Ora, que das aparências de homens já estamos tomados, e não devemos confortar o ódio alheio. Te beijo as pétalas do corpo quando nos olham e nos querem, perdidos para nós. Não te quero triste, amado. Admito que um pouco me ofende essa repetição de fatalidades ou o que se pretende com o seu gesto de me render com tire isso, e isso, e isso também. Em verdade, não me importa, mas são momentos que tomaremos depois, como nossa tragédia. Se de outras tragédias o amor nos fez, houve uma luta rápida e larguei o corpo, que foi cambaleando curar-se de criar tanto sem ser romanceado. Ah, Eros meu, é insuportável a treva dos sonhos mais fortes caírem dentro do Tártaro. À beira de renunciarmos à própria vida, ou como simplesmente tentamos tornar essa comoção um grande evento contra a miséria. Ah, meu amor, você me mata. Para viver um grande amor é muito filme estrelado, muita peça estreando, muito edifício construído. Eu finjo. Não, eu escrevo. É muito produto, muita substância. Muitos jantares, muitos livros, muitos presentes, muitos carros. Que comédia. Vou morrer do seu amor. Meu Deus, a mídia. Não pode ser verdade que, na tentação de cumprirmos absolutamente todas as funções e expectativas de subirmos ao paraíso, o que reste por diversão seja nos curarmos da exasperação, suportar tardes dominicais ou ocupar os finais de semana com discussões relacionais sobre as definições de dor e traição. Eu me demito a esquecer ou fingir dúvida à carne. Assim, ao tornar-me desocupado, para não dizer desempregado ou simplesmente desgraçado, o amor na monogamia sofre uma prolongação de evidências que mergulha no conflito e nos dá o verdadeiro romanceado. Como nos esquecer do próprio mundo? Ah, meu amor, como você sabe fazer isso? Nós desfalecemos com os rostos na decadência. Se com cada palavra obtemos a vitória sobre o nada, é apenas para melhor sofrermos o domínio a um breviário de decomposição. E aos outros, o amor natural não chega em canções bonitas de sentidos e sensações de morrer um no outro, feitos da paz dos deuses, estendidos e brigados na cama.
Se até nós deixamos casas, terras, móveis, fortunas e dívidas, de poemas e desenhos eu morro de fome. Até seria capaz de abrir suspeitas sobre nós, mas negaríamos a nós? Os juramentos que juramos, jamais contratos, se lembrados no futuro, condenarão nosso passado. Eros meu, não nos deixe atormentados pelo crédito, mas nos dê o desapego e a capacidade de discernir o remorso do abandono. Êxtase sem fim traz o verbo, mas reforça a hemorragia da causalidade. Cuidado, cuidado. Chama-me de você a confirmar nossos sistemas de recusa ou simplesmente os modos arredios de amar. Por favor, leia devagar. Ah, meu amor, apenas o coração é que deveria mudar.